Pessoal, vamos falar sobre o caso da influenciadora digital que deu uma nota mais ou menos num restaurante lá no Oregon, nos Estados Unidos, e depois cobrou para aumentar a nota. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Frima Acordado e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal, né? Bom, o caso aqui é bem estranho mesmo, no final das contas, né? Dá para ver realmente se não, não seria o caso de extorsão. Vamos entender o que aconteceu. Depois a gente vai falar sobre do ponto de vista jurídico disso e o ponto de vista da ética libertária. Então o que que aconteceu? É, a Laurel Virginia é uma chefe de cozinha que é dona de um bar chamado Tilly James lá no Oregon, né? E é, em determinado momento uma uma mulher chamada Sofia. Ela não quis dar um nome completo porque, né? Como ela está criticando a mulher aqui, pode dar confusão na justiça. Então vamos chamar de Sofia. É uma influenciadora digital, uma pessoa que está acostumada a fazer reviews de restaurantes e coisa e tal. E ela foi no restaurante da Laura e deu três estrelas no Google. Deu só três estrelas. E disse que deu uma, de uma coisa bem detalhada, dizendo que gostou de algumas coisas outras coisas não gostou, enfim, reclamou de alguns pratos, gostou de outros e coisa e tal, disse que a atmosfera não é boa e coisa e tal, mas enfim, ficou a avaliação três estrelas ali, né? Ou seja, não é uma avaliação catastrófica, mas o que, que acontece? Geralmente, quando as pessoas não conhecem os bares na região... Que elas vão procurar a avaliação no Google né, para ver qual bar que você vai, evidentemente você quer alguma coisa boa, você não vai se, se contentar com três estrelas, você vai querer pegar os quatro ou cinco estrelas. Né? E como essa ah, ah, influenciadora ela tem um peso no Google, porque parece que ela faz muitas avaliações desse tipo, ela tem um peso no Google grande, ah, o comentário dela fica o primeiro da lista, fica o primeiro comentário mais detalhado, mais coisa e tal. Então é o primeiro que as pessoas veem. E acabam desistindo de ir no restaurante dela. Né? Pois bem, a Laura falou que olha só, é uma pena, é, mas não falou nada, né? deixou para lá. Fazer o quê? Né? Tem gente que às vezes não gosta mesmo, né? fez as críticas lá, faz parte. Só que aí depois ela se surpreendeu porque ela recebeu uma mensagem privada da, é, da Sofia, né? que é a, a influenciadora que escreveu a nota dela. Falando, olha só, o negócio é o seguinte: eu estou disposto, disposto a voltar aí no seu restaurante e fazer uma nova avaliação do seu restaurante. E conforme for, se eu gostar, eu aumento a sua nota. Eu quero 500 reais para fazer isso, desculpa, 500 dólares para fazer isso. Ou seja, a gente está falando aqui de 2.500 reais é, para a pessoa ir lá e mais almoço para quatro pessoas. Então eu, eu iria levar convidados e eu sentar quatro pessoas ali. E, e depois ela prometeu, ela não prometeu que ia melhorar a nota, ela prometeu que ia verificar se, né, se melhorou e coisa e tal. E uh, o fato é que a Laurel, que é a dona do restaurante, não aceitou, não falou nada, mas criticou a Sofia no comentário dela. O comentário que tem lá no Google, ela fala sobre esse tipo de coisa. Ó, se você procurar agora o Bar Tilly Janes aqui na, na internet, né, uh, diz que agora está com uma, uma coisa bem melhor, já está com 4,3 estrelas. E os primeiros comentários não são daquela mulher da tal da Sofia, né? O que acontecia é, é justamente. Eu não sei se é esse daqui, ó. Vamos ver se é esse daqui. Esse comentário aqui. Não, não deve ser esse, não. Porque esse daqui não, não é a Sofia, né? O nome. E é, ele está falando, descrevendo a coisa aqui, ele também deu três estrelas, e ela respondeu de forma adequada. A, a, a Sofia, provavelmente, nessa altura toda, depois que o caso ganhou repercussão, eles mudaram lá, tiraram o review dela e coisa e tal. Porque a Laura respondeu no, no, no comentário da Sofia sobre o restaurante dela que é, é, respondeu com a proposta que ela fez. Pô, você fez uma proposta para mim que se chama que é chantagem, né? Você tá querendo dar uh, esse dinheiro para ter a, a, a avaliação melhorada do restaurante. Mas o pior não é isso. O pior é que a, a Laura conversou com outros donos de restaurantes na região e ela teve a informação de que vários outros tiveram o exato mesmo problema. Alguns deles aceitaram pagar. Então repara o que estava acontecendo aqui. A tal da Sofia, que deu essa, essa primeira uh, avaliação para o restaurante da Laurel, ela estava vivendo disso. Ela está fazendo esses, esse negócio, ela conseguiu uma boa classificação lá na, no, no sistema do Google como uma, uh, uma, né, uma, uma influenciadora nesse negócio de restaurantes e coisa e então, tal. E daí ela está vivendo disso. Ela está indo nos restaurantes avaliando o restaurante, dizendo: cara, olha só, se você me pagar mais um pouquinho, eu melhoro a sua nota do seu restaurante aí, pô, né? E, e, e alguns restaurantes aceitam, porque isso faz muita diferença no final das contas na clientela do restaurante. É uma coisa meio estranha isso, né? Eu concordo que é uma coisa realmente complicada esse tipo de situação. Então, é. é... É, um, é uma uma chantagem isso? Me parece que claramente é uma chantagem, até se, se ela entrasse na justiça, ela fala, olha só, eu pensei em entrar na justiça, é, é, encaixando como extorsão, né, ou chantagem, mas eu tenho mais o que fazer, deixei pra lá e não fui fazer isso, e lógico, quando saiu essa reportagem toda, como vocês podem ver, né, deu uma melhorada boa aqui na, na, é, nas revisões aqui dela, né, é, eu fico perguntando aqui, será que ainda tá, Não, deve ter tirado da Sofia aqui, nessa altura do campeonato, tiraram da Sofia aqui, né? Mas é, aí o que, que acontece nesse caso? Justamente ela estava cobrando esse tipo de, de situação, né? E é, certamente é, é, pode ser encarado como extorsão esse tipo de coisa, mas aquele negócio, entrar na justiça até provar e não sei o que lá, ela pode dizer que a mensagem não era dela, enfim, dá para. É uma coisa complicada de você resolver. Isso daí vai tomar tempo, ela deixou para lá. Agora, do jeito que, que foi tão simples, isso tão comum e coisa e tal, parece um modelo de negócio bastante razoável, né? No final das contas, isso pode gerar, pode ter gente realmente vivendo desse tipo de coisa por aí. E aí é aquela questão: do ponto de vista da ética libertária, alguém tem direito a isso? Olha só. Quem é que é o prejudicado nessa história toda? Se você parar para pensar, o grande prejudicado nessa história toda é o Google. Porque ele que está tendo o sistema de review dele é altamente questionado. né? Ou seja, parece claro que para a pessoa do restaurante ela tem interesse que o crítico uh, uh, dê uma nota boa para ela. E talvez esteja até disposto a pagar por essa nota boa. É uma possibilidade. Agora, para quem vai no restaurante, ele quer ter certeza que aquela nota é uma nota autêntica. Ele não quer uma nota que foi paga. Pô. Se for uma nota que foi paga não quer dizer nada. Eu quero que a pessoa que tenha ido lá e tenha realmente gostado do restaurante. né? Então, repara como é que cria um problema aí na, na, na informação descentralizada, que é, é, é chato realmente. De um lado, você tem a nota dada pela pessoa que não é um crítico especializado. E aí. É uma nota que vale pouco, por quê? Porque a pessoa não entende de nada. Ela foi lá, deu o bitoco dela lá, disse acho que você gostou, não gostou, e coisa e tal. É lógico que isso tem um valor, mas certamente uma crítica especializada, isso tem um valor maior. Daí o Google dá as notas mais importantes para essas pessoas. Só que aí você começa a ter esse tipo de coisa. Essas pessoas podem começar a cobrar do restaurante para dar nota boa e aí isso prejudica no final das contas todo o esquema do Google de notas no restaurante, né? Na ética libertária não tem segredo. A opinião que outras pessoas têm de você não pertence a você, pertence a outras pessoas. Então nem seria extorsão nesse caso. Ah não, minha opinião é que o restaurante é três estrelas mesmo. Se você me der dinheiro, eu vou ficar mais feliz com o restaurante e vou aumentar a nota dele. Pronto, é perfeitamente válido. Não tem problema nenhum nessa história aí. Do ponto de vista da ética libertária, mas repara: o, o prejudicado nesse caso é o sistema de, é, de review do, do Google. Né? Isso é uma coisa que é complicada mesmo. É, Tem vários estudos sobre como é que você pode fazer para realmente medir o quanto as pessoas gostam ou não gostam de um serviço com base em review espontâneo. Né? A maior parte das pessoas simplesmente ignora, não, não dá nota nenhuma e coisa e tal, mas, é, e, e você corre o risco das pessoas que cobram para dar nota boa. Realmente não é uma saída, não é uma solução simples isso daí. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.